Fala galera, Sargento Rock 1967, você está no Momento Nós Nerds desta quarta-feira. Sexta-feira passada foi feriado e diz a crença popular de que quem trabalha na Sexta-feira Santa quebra. Por isso eu não fiz nada na Sexta-feira Santa. Devia ter feito no sábado, devia ter feito na segunda, devia ter feito na terça, devia, não fiz, fiz hoje. Olha a quantidade de vídeo, de coisa, de notícia que tem para ler aqui rapidinho para vocês, então não vou perder tempo, vou meter ficha agradecendo a quem tá clicando aqui, ó, no sininho para assinar o canal, quem tá seguindo a gente no Instagram, quem tá seguindo a gente no Twitter, quem tá seguindo a gente no Facebook, tudo isso, para quem quiser achar a gente, é Nós Nerds, e no YouTube também, é óbvio que você já tá vendo, que você já sabe que você tá vendo esse vídeo no YouTube. Animo TV Caça Talentos na área F2, tá? F2 é um jogo que tá rolando no, em PC, e a Anima TV tá catando uma galera para fazer mais streamers profissionais da Anima TV. Isso aí, para quem quiser dar uma olhada na matéria, não sei se ainda dá tempo, mas era a ideia, se cadastrar para poder ganhar. Vai dar aquela demoradinha básica, porque é óbvio, né? Tá pesado para cacete esse monte de coisa, o cachê não tá segurando. O Big Festival, gente, é o Festival de Jogos Independentes do Brasil, vai ficar para uma versão digital esse ano. Óbvio, por causa da Covid, ninguém vai pra rua, ninguém vai se expor, então vai ficar sendo uma versão digital. Tá aqui todas as informações que você precisa saber para visitar digitalmente o Big Festival. E pra Jumanji, a próxima fase, que não seja a última, olha só, o nosso revisor, o Sérgio Fiore, o Mentor Break, fez um review do Jumanji, esse filme que já teve essa segunda versão, né, há poucos anos atrás, teve a versão mais antiga com Robin Williams, e agora teve essa continuação que também parece estar muito divertida, eu ainda não vi, mas faço questão de ver. Dá uma olhada aí, ele não faz spoiler do filme. Olha, a Saga lançou um aplicativo para falar com os alunos dela. A Saga, aquela que a gente já anunciou que está com curso online gratuito, lançou um aplicativo, ó, para os alunos da Saga entrarem em contato e não perderem aula, não perderem o pique, estarem aí se informando sobre como está acontecendo e o que, que eles podem fazer durante as suas aulas. Ó, Logitech, melhore sua vida, a sua videoconferência. Isso foi matéria da quinta-feira passada, para você melhorar a sua videoconferência da Logitech, com produtos da Logitech. Afinal de contas, todo mundo quer melhorar e eles dão umas dicas aqui como você pode fazer. E óbvio, né, se você usar os produtos da Logitech, são produtos de alta qualidade, como a minha câmera que está me filmando aqui, tá? E que também está na minha sala, que faz o meu streaming, vocês vão poder fazer lives muito boas. Olha aí, ó, NFA Ultimate fará ação beneficente na abertura. A abertura do campeonato da NFA esse ano, tá? Que já rolou, foi na sexta passada, tá? Já rolou, se você não contribuiu, você é um zezão, porque você não clicou no sininho, e aí você não viu. Se você não viu, você não pôde participar, não pôde participar, não pôde doar, tá? Mas ela participou aí, junto com a Ação da Cidadania contra a Fome, a Miséria e pela Vida, que é do Betinho, o Herbert de Souza, tá? O falecido Herbert de Souza tá aí. Ela participou fazendo doação nesse momento de Covid, que é muito importante a gente poder ajudar quem precisa. Olha aí, ó, The Crew, teve final de semana grátis no final de semana. Peixe, você sabe agora, na quarta-feira, depois. Não, Gênesis, você, a notícia saiu antes, eu só tô falando dela agora, porque na sexta-feira não rolou. Mas, se você viu, clicou no sininho e segue a gente, você viu. Tá? Trigger Ram, beta aberto no fim de semana. Outra notícia pro fim de semana. Você não viu porque você não leu essa notícia na quinta. Mas se tivesse lido na quinta ou na sexta, tinha participado do beta aberto do Trigger Ram. Aí, mais uma aí, ó, HyperX Fury Ultra, mousepad com RGB, tá? Que é essa tecnologia que faz ele brilhar em volta aqui, ó, ele brilha em volta do mousepad. Você pode comprar, tá, agora pela HyperX no Brasil, foi lançado no Brasil, tá? Ó, Xbox Game Bar para o Windows 10, saíram novidades, tá? Foram anunciadas lá naquele, esqueci o nome do... Esqueci o nome do programa da Microsoft agora. Aquela live que a Microsoft fez. E tá aí. Eles lançaram essas novidades do Game Bar. Tá? Dá uma olhada aqui. Se você quiser ler muito mais do que isso, você pode ler no News Center da Microsoft. O link tá aqui. Entra no nosso, dá o nosso view. E aí depois você vai lá pro site da Microsoft. Tá? Aqui, ó. Headcan de Scalunga está na online contra a Covid-19. Eu dei até uma olhada nisso aqui. Eles ficaram online no sábado, tá? Isso, essa notícia já saiu no sábado. Eles ficaram no sábado jogando 24 horas para juntar
grana para o pessoal combater a Covid. E, obviamente, doar. Teve um sorteio para quem doava, participava de um sorteio para ganhar brindes da HyperX. Não sei nem se eu ganhei. Eu fiz uma doação, não sei se ganhei. Salve no Showdown, ataca no AFK Arena. AFK Arena é um RPG de ação. E tá rolando aí essa participação, esse quiz, né, do Samurai Shodown com a AFK Arena, tá? O Kyo Tachibana vai ser um personagem no jogo AFK. Temos aqui também Call of Duty Warzone, mais de 50 milhões de jogadores. 50 milhões de jogadores. É jogador a dar com o pau. Jogando. É um sucesso fantástico, como eu já falei aqui diversas vezes. Call of Duty é um jogo que tem sempre sucesso. Não adianta você contestar, ele sempre faz sucesso. Aqui nós temos um review de Simulacra 2. A atmosfera tem-se de muitos mistérios. É a nossa review feita pelo Chamber, que tá aqui embaixo, aqui a cara do Chamber. É o Rafael Roy, o Chamber, que tem o canal dele também no Mixer. Tá? O Chamber fez essa review aí pra gente. Tá? Parcel, nosso, um dos nossos editores hoje, ele fez essa parte. Foi um jogo muito legal, um jogo para Steam. A Samsung dá dicas para melhorar seu home office. Gente, é muito importante que nesse momento as empresas ajudem a gente a pensar em como fazer. Tá falando sobre meditação e falando sobre o watch, como esse reloginho pode ajudar a gente a relaxar, a ter um momento mais tranquilo, escolher uma boa playlist no Spotify e as outras coisas. Tá? A On Game, os eventos de Páscoa vão até o final de mês, tanto no Aika como no Matching 2. Dá uma olhada aqui para vocês saberem quais são os eventos que vão ficar até o final do mês. Shadow Arena, o segundo beta terá novo herói. O segundo beta de Shadow Arena, que é o jogo para mobile da Pew Abyss, que também faz o Black Desert, tá lançando agora o seu segundo jogo, o seu beta final, tá? E vocês podem ver, vai ter um herói novo no jogo para você jogar e testar o jogo. Brasil Game Show, o público elegerá melhor indie. Esse ano nós também teremos a eleição do melhor indie, dos três melhores indies da Avenida Indie da BGS. BGS que continua confirmada para os dias 8 a 12 de outubro, levando em consideração e um bom aviso para todo mundo perceber que esse ano ela começa na quinta e vai até segunda, que é dia 12 de outubro, o feriado. Tá bom? Não esqueçam disso, os ingressos já estão à venda. Tá? E dica, comprem logo o ingresso. A Buia vai apresentar a competição Rei do Solo. Vai rolar aí, ó, dia... Não vai rolar dia, vai ser uma competição grande com 48 finalistas, tá? Não vai ser grande isso. Tá começando agora, fica ligado, se inscreve logo. As inscrições estão abertas a partir do dia 13, que foi anteontem. Tá? Foi aberto, abriu na segunda. Então você já pode se inscrever e competir no Free Fire, tá? O Rei do Solo, ou seja, já vai jogar sozinho. A Samsung Ocean cria cursos online gratuitos. A Samsung Ocean, tá? É aquela incubadora de empresas, de startups da Samsung, que tinha sede em Manaus e em São Paulo. Agora ela está fazendo todo um trabalho online, obviamente, porque todo mundo está em casa. E você que está interessado pode se inscrever e participar. Olha que bom. Tá? Aqui, inclusive, tem a agenda de cursos que vão estar, que já foram confirmados. Ah, não vou deixar para você ler na tela e você não ir no site dar uma olhada. Vai lá no site. O link está embaixo, como todos sempre. Todos sempre estão abaixo. Tá? Xbox, portas abertas para o crossplay. Essa matéria fui eu que fiz lendo uma matéria no Generation Xbox, que é um site espanhol. Generation Xbox. Tá? E eu achei legal e fiz uma adaptação dela para cá, para português, tá? E ó, são jogos que estão vindo em crossplay, tá? E os jogos que já tem crossplay em ordem alfabética. Você pode pegar todos eles aqui, qual é, com quem você pode jogar, tipo Trailblazer. Você tem Xbox One, Switch, PC, tá? Aí aqui ó, War Thunder, você tem Xbox One, PC, que aqui no caso é o Windows, né? E Macintosh, e assim por diante. Tá aqui ó, World of Warships Legends, faltou um, não faltou aqui, tá, deu um erro de tradução aqui. Xbox One, PS4, você pode jogar com PS4, caramba, ainda tem matéria pra caramba, vamos acelerar.
Nvidia, Minecraft fica lindo com Ray Tracing, tá? O pessoal da Nvidia mandou anunciar aqui, ó. Tá lindo demais o Minecraft com RTX, gente, no PC. Para quem vai poder já tá olhando o RTX, coisa que quem vai comprar o Series X, o Xbox Series X no final do ano também vai poder ver, e talvez no PS5, né? Eu já não sei se é no final do ano, por isso o meu talvez no final do ano, PS5, que a gente não sabe se ele vai ser lançado ou não no final do ano, tá? Porque não tem confirmação da Sony, entendam bem, não é porque eu tô achando não, é porque a Sony não confirmou nada. Então vocês vão poder ter esse efeito de raio de luz. Olha só isso, bicho. Dá até vontade de jogar Minecraft, embora eu não tenha a menor aptidão para o jogo. Como vários outros jogos. A Kabum Challenge, um campeonato para amadores da Kabum, ó. Fica ligado, tá rolando um campeonato para dois campeonatos, tá? É, League of Legends e Fortnite. Você vai poder jogar os dois jogos, um com uma equipe, um com uma dupla. E ó, vai lá, joga, participa, se inscreve. Quem sabe você ganha. Se você ganhar, estão ganhando headsets da Astro. Olha que lindo. Tá? Olha aí, ó. Razer cria fundo de apoio para parceiros. A Razer está criando um fundo de monetário, econômico mesmo, de 50 milhões de dólares para apoiar as empresas parceiras da Razer, que vão passar, obviamente, por dificuldades na recessão que está se aproximando após essa época de quarentena da Covid. Esperem, porque a coisa vai ficar feia. Mas nosso foco não é esse. Nosso foco é game, a gente vai continuar. Né? O Forkner disse, olha, Vivo te convida para meditar. A Vivo, que apoia vários eventos de esporte, times e tudo mais, também está com essa tá fazendo parte da campanha, como todas as operadoras, a Fique Bem, Fique em Casa. E ela está aí, ó, liberou um aplicativo de meditação para todo mundo meditar e ficar relaxadão em casa, tranquilão, e não pirar nesse tempo que você está preso dentro de casa, vendo as mesmas pessoas, sem poder sair, sem poder ver o sol, sem poder ir no barzinho, sem poder fazer um monte de coisa que você gostaria de fazer e não pode. Os gamers são felizes, né? Porque eles continuam fazendo a mesma coisa que eles sempre fazem quando eles estão em casa, jogando. E vamos para a rua tomar um chopp? Não, hoje eu vou jogar. Né? Samsung dá dicas para o dia a dia no home office. Isso aí, olha, manter a sua casa em ordem e trabalhar em casa acaba criando uma certa confusão. E ela dá umas dicas aqui legais, ó, como o aspirador de pó, esse robô aspirador de pó, a televisão, né, o celular aqui para manter as crianças, uma máquina de lavar e secar e coisas assim, e outras partes de tecnologia da Samsung. Vamos lá. Black Desert Mobile chegou à temporada 2. Como é que você já sabe? Eu tô lendo o link lá em cima. Tá? O Black Mobile chegou à temporada 2 do jogo. Tá com novidades, raids contra chefes, recompensas especiais e tudo mais. Você pode ficar de olho nisso e jogar o Black Desert Mobile, que está em português, né? Porque, como a gente já noticiou aqui, eles fizeram localização PTBR. Olha, ó. O Pixel Ripped. Rixel Pixel, nada a ver. Pixel Ripped, 1995, anos 90 em realidade virtual. Isso aqui é um jogo feito pelo estúdio Árvore, tá? Que é o estúdio que faz jogos em realidade virtual para a Voyager, aquela loja que eu fiz a matéria, que vocês devem lembrar, se vocês não tem, coloca aí Voyager, que vocês vão me ver jogando na Voyager, tá? E ó, a Pixel Ripped é feito por uma brasileira. Tenham orgulho da mulher nordestina, porque ela, além de brasileira, é nordestina. Isso aí é muito respeito às pessoas que fazem tudo com a própria mão, lutam pela sua crença e vão atrás. Aí, ó, desde julho de 2018 ela lançou o Pixel Hip de 1989 e agora ela tá lançando o jogo novo, tá? Saca? Ela é foda no bom sentido da palavra. Tá, olha quanto prêmio ela já ganhou. Isso aí, gente. Produção nacional. Vamos dar apoio. Comprem. É jogo para VR. A Ubisoft amplia a programação para gamers. A Ubisoft, gente, está ajudando todo mundo a passar os dias em casa. Se você não assiste nada no YouTube, não tem mais nada de novo para ver, nenhum programa diário, nada, você pode assistir as lives da Ubisoft, que todo dia a Ubisoft Brasil está lançando lives novas. Aqui tem, ó, em home office da Ubisoft com a Mara Neri, tem a invasão Ubisoft, tem Just Dance em casa, que vai ter outra temporada, tá? Já teve uma temporada e agora vai ter uma próxima, tá? Todo dia dançando ali na hora, era na hora do almoço, é isso aí, 11, entre 11 e 1 da tarde, pra você sacudir o esqueleto com Just Dance.
Olha, Gear Tactics, trailer de lançamento e pré-download. Você já pode ver o trailer aqui no Nós Nerds. Você pode clicar aqui e assistir aqui mesmo, tá? Nós Nerds, pá, pum, assiste aqui. Não precisa nem sair do site. E você também já pode fazer o pré-download pro seu PC, porque o jogo é exclusivo de PC, tá? E se preparar para esse jogo em esse RTS de turno, tá? Da série Gear, da franquia Gears. E para finalizar, e não menos importante, F1 2020 tem a sua própria equipe, já que esse ano provavelmente a temporada de Fórmula 1 vai ser totalmente diferente de tudo que você já viu. Vai ter, óbvio, né, já foram cortadas várias corridas. Eu não sei se eles vão repor as corridas, não sei se vai ter menos corridas esse ano, não tenho a menor ideia de como vai funcionar a Fórmula 1 esse ano, tá? Mas uma certeza a gente tem: esse ano você vai poder correr todas essas corridas no Fórmula 1 2020 da Deep Silver e da Codemaster, que são oficiais, que tem as equipes oficiais. Esse ano tem uma edição de luxo chamada Michael Schumacher, que vai ter, óbvio, aí o campeão Michael Schumacher, os carros dele, todos de todos os campeonatos que ele correu. Ok? Então, valeu, galera. Desculpa aí a pressa, correndo, falando rápido demais. Agradecendo novamente a quem clicou no sininho, quem está clicando no sininho e está aumentando a visualização, não só nossa, como também de vocês na notícia. Estão ficando mais ligados nas notícias que estão rolando todo dia, pelo menos 3, 4, 5, 6, 10 notícias por dia. Às vezes, quanto mais notícias chega, mais notícias a gente lança. Nós já está aí para informar vocês o tempo todo sobre as notícias. Então, valeu, obrigado. Volto a agradecer. Quem está assistindo, por favor, divulgue. E é isso aí. Siga a gente no Instagram, Twitter e em todas as redes sociais. Nós estamos aí. Os links de todas essas matérias estão aqui embaixo. Valeu, muito obrigado. Beijos, eu fui.